Salve, salve, galerinha do YouTube! Aqui, meu irmão, trazendo mais um vídeo de GTA V online. Trazendo aí, galera, o novo método de você estar criando carros mod, rapaziada. É exatamente isso. Temos agora uma nova forma de bugar aqui dentro do cassino. Tá bom, galera? O começo é o que mudou. Facilitou bastante, tá bem mais fácil, tá? Porém, o resto ali é igual. Mas o foco desse vídeo não é o novo método, não é o novo bug aqui de bugar. É que a galera do PS4 está com a pergunta que não quer calar. Hermano, o meu carro não permanece mod. Ele vira mod. Quando eu entro de volta na arena, ele perde o mod. Tá bom? Então vamos tentar solucionar esse problema aqui. Eu tenho algumas dicas que comigo dá muito certo, porque eu estava com esse problema e até às vezes nem se transformava em mod, já nem pegava o mod, tá bom? Galera, pra fazer esse método aqui, a gente vai precisar da ajuda de um amigo. Quem tá me ajudando aqui é o Bola King, valeu parceiro, brigadão pela força, tá? Quem que tá com nós aqui também aqui no Discord é o André Moraes, dá um salve aí, seu lindo. Salve, salve, galerinha. Aí, ó, tá bom? Galera, vamos lá pros requisitos. Aqui no PS4 tá com essa dificuldade. No Xbox One tá teta, tá fácil, tá uma delícia lá. Tá bom? Então o link eu vou deixar do meu GBNs pro Xbox One aqui no final desse vídeo, tá bom? Lá no final vai ter um quadradinho do vídeo lá pro Xbox One, tá bom? Aqui vamos focar aqui no PS4. O que que acontece? Pra fazer esse método aqui no PS4, a gente precisa estar numa sessão de convite, tá bom? Quem criou essa sessão... não importa, tá bom? Não importa, não, independente de quem criou, tá? Mas só pra vocês saberem, foi o meu amigo que criou, beleza? Galera, aqui é o seguinte. Eu que vou criar os carros modded, vou precisar ter a oficina da arena. A arena, obviamente, dentro da arena, lá da oficina, ter algum carro mod e um outro veículo pra passar o mod, tá bom? Então a gente vai precisar ter a arena... vamos ter que ter o mecânico da arena, tá bom? Que tá aqui, tá? E dentro da oficina, né? A gente vai usar o andar da oficina. Tem que ter um carro mod e um carro que não é mod para passar a tunagem de um para o outro, tá bom? Eu vou precisar ter também, galera, o bunker, tá bom? Vou precisar ter o bunker aqui, em Maze Bank aqui. Tem a opção de você comprar o bunker caso você não saiba, tá bom? Aí você compra o bunker aqui, no meu caso, o meu fazenda, beleza, galera? Show! O meu amigo, ele vai precisar ter o quê? Ele não vai precisar ter nada, só a disponibilidade de estar me ajudando aqui nesse método. E vai gastar 500 reaisinhos em 500 dólares e 500 GTAs aqui dentro do jogo pra virar um filiado, tá? Um associado, tá? Mas que porra é essa, mano? Tá doido, viado? O Lee, tira, chama o Lester. Vamos lá, que já vai começar o bug aqui, vamos lá. Galera, o meu amigo, ele vai... ter que pagar ali 500 dólares ali dentro do cassino para virar um associado. Ele vai usar a opção do estacionamento, tá? Ele não vai precisar ter a penthouse, nem a garagem, tá? Aqui da penthouse, aqui no caso do cassino, tá bom? Então vamos lá, Bolita, vamos lá. Pessoal, eu vou deixar vocês com a imagem do meu amigo. Ele vai entrar lá dentro e aí vocês vão ver o que que ele vai fazer, tá bom? E eu vou narrando para vocês, beleza? Galera, então vamos lá, eu vou gravar aqui a parte que o Bola King vai fazer, no caso aqui o meu amigo, tá? Então a gente vai vir entrar no cassino, né, o amigo vai entrar no cassino, vai vir aqui em contato e vai ligar ou no Gerald, ou no Marty, ou no Simon, tá? Por que que tem que ligar, mano? Não pode ser uma missão que vem vindo ali, galera? Se for uma missão que você, quando subir no lobby, vai aparecer em outro lugar, a não ser no mesmo lugar que você iniciou ali a missão, vai dar errado. Então, por isso que tem que ser uma missão que você solicita pelo celular. Tá bom? Então, eu vou solicitar do Marty. Então, ela vai vir pra mim. Ele vai me enviar essa missão. Então, toda vez que eu subir no lobby, eu vou voltar pra dentro do cassino. Aonde vai acontecer a falha e a gente vai cair no limbo. Tá bom? Muito importante isso. Chegou aqui a missão. Aqui tem... ela tem que sair primeiro, ó. Veja que a notificação do convite do Marty está em primeiro. Tem que ficar assim. Galera, é muito tranquilo. Eu tô vendo que o pessoal tá tendo dificuldade, mas eu vou ensinar uma coisa aqui. Muito rápido. Você vai clicar em estacionamento. Clicou em estacionamento, já clica seta pra cima e fica confirmando, né? Ali, quando levantar o celular, já fica confirmando, bem rápido, ó. Cliquei seta pra cima e já fica confirmando, ó. Aí, galera, ó. Certo? Então é isso que tem que acontecer. Vai entrar dentro do elevador. Vai aparecer a missão. Vai ter que ser bem rapidinho.
clicou no estacionamento, seta pra cima, já fica confirmando, apertando o X ali ou A se tiver no Xbox. Rapidão. Aí vai entrar dentro do elevador, vai aparecer o lobby, você pega e sai. E aí você vai cair no limbo de primeira, galera. Tá bom? De primeira. Beleza? E daqui em diante, né, eu vou mostrar agora a imagem minha aí, né, o que vai acontecer agora, tá bom? Beleza, pessoal. Então é o seguinte, meu amigo, né, ele, né, já está aqui. Ele vai aparecer em algum local, ou aqui, ou ali do outro lado. Galera, outra coisa que eu esqueci de falar. A restauração, vamos deixar no bunker, tá bom? Vamos deixar no bunker, porque tem gente que fala, ai, não funciona, ai, funciona. Vamos deixar a merda da restauração no bunker. Nasce lá no bunker e vem pra cá e faz o processo. Beleza, agora eu tô indo lá para o meu bunker. Chegando lá, eu volto com vocês. Galera, então aqui é o seguinte. O que que a gente vai fazer? Vamos... Eu aqui, que sou o dono do carro aqui no caso, né, vou ter que usar um carro, como eu já estou usando de luxo, não precisa ser ele. Vou ficar em cima de racha, vou vir até o meu bunker, vou passar aqui, ó, vou vir de ré e clico agora em racha, tá bom? Se der certo, meu amigo vai falar que o mapa dele deu um zoom, tá, e aí já destravou, beleza, deu certo, tá bom, galera? Se der errado, o meu amigo vai ser expulso do carro, aí vai ter que trocar de sessão e bugar de novo, ou... vou ser puxado pra dentro do bunker, né, com um amigo, aí meu amigo vai desbugar. Então voe assim, ou vai dirigindo com o carro normal, com o menu aberto até a sua arena e vai sumir automaticamente, beleza, galera? Então bora lá. Galera, é o seguinte, vamos largar o carro aqui, vamos ver se o nosso amigo passa pro motorista, tá bom, ó, passou, beleza. Ele fica aí, eu vou entrar e sair. E entrar novamente para poder ter a opção de convidar o amigo para dentro aqui do andar da oficina da Arena War, beleza? Mas você tá com o minimapa preto, né? Beleza, galera, ó, agora deu a opção aqui, vou convidar, tá, ó, convidei o Bola King, tá bom, ele vai vir para cá. E a gente vai começar aos trabalhos, beleza? Vamos começar os trabalhos aí. O que a gente vai fazer, galera? Já vamos pegar o carro que tem o mod, né? A gente vai pegar um carro que tem o mod e vamos colocar ali na oficina. Tá bom, galera? Só vou esperar meu amigo aparecer ali, ó. Apareceu. Seta pra direita. Vou colocar o carro na oficina pra começar aqui a tunagem. Vou mandar o mod desse carro pro outro veículo ali, tá bom? Vamos lá, sair do veículo, tá? Só isso. Agora meu amigo me acompanha até aqui, filho! Filho! Foi beber? De novo? Só vem gravar comigo pra beber, filho? Vem aqui no X80 aqui, bola. Galera, eu entro aqui, o meu amigo, como ele está bugado, ele vai entrar, eu vou sair e ele vai pegar a direção do carro. Olha só que top! Tá? Então ele vai se controlar aí, não vai vir aqui. Ele pode vir até essa faixa amarela aqui, galera. Se ele avançar aqui e eu não tiver lá dentro do carro, vai sumir, tá bom? Show. Vim aqui, ó. Seta para a direita. Agora sim, agora ele já pode vir. Tá bom, galera? E aqui é o segredo, porque os carros não estão ficando mod aqui no PS4, tá bom? Qual é o segredo? O meu amigo, ele só vai me empurrar, galera, só até a faixa. Vai devagar, bola. Cuidado, irmão. Só... pera aí, deixa eu virar ali a imagem. Ele vai me largar ali naquela faixa amarela ali na frente. Pode ir, bola. Agora apertei options pra facilitar que o carro seja empurrado. Tá bom, galera? Pra facilitar. Ó, ele vai me colocar ali na faixa amarela, ó. Tá bom, bola. Eu acho que já tá ótimo aí, irmão. Deixa eu ver. Deixa eu ver. É... Mais uma merrequinha. Vou dar mais um. Mais. Galera, não pode jogar o carro lá no fundão. Não tá dando certo jogando o carro lá no fundão, beleza? Pode, dá, mas... porra, tá tendo muito erro. Tá bom? Mais um pouquinho, bola. Ótimo, irmão. Aí. Galera, o meu carro fica aqui. Agora o dele, ele vai encostar lá naquela grade rosa, lá no fundo, de frente pra mim. Tá bom? Ele põe de ré assim, vai indo. Pá. Posta aí. Aí, irmão, pode descer. Aí ele desce, galera. Tá bom? Ele vai descer. Tá? Ele desceu, agora eu já posso sair aqui também. Sair do veículo. E aqui, agora, o meu amigo vai fazer o quê? Ele vai vir levantar o celular. Vai vir jogar serviço rápido. É, atividade. Queda de braço. Amigos na sessão. E vai colocar, tem certeza. Esse vai ser o processo ali que o Bola King vai fazer. E aí vai ficar aparecendo ali, galera. Ó, procurando, ó.
procurando serviço, procurando. Quando aparecer 1/2, aí ele permanece, ele não vai cancelar, ele fica aí, ele só me avisa. Aí eu vou seguir ele pela pare, tá bom? E ele vai ter que estar com o perfil dele online, tá? Então eu vou cancelar lá, ó, deu 1/2, né? Então isso é o que o amigo vai fazer, tá bom? Olha lá, galera, cachaceiro, ó lá, ele acha bonito isso aí. Olha lá, noia. Olha aí. Vê se pode, vou soltar o seu áudio aí. Fala, toma vergonha na sua cara, fala com a rapaziada, hein? Essa fita aí, tio. Fala. Cria o serviço aí, mano. Vai lá. Vamos lá. Galera, ele vai criar o serviço daquele que eu acabei de mostrar, tá bom? Eu vou vir aqui pra gente fazer o procedimento. Qual que você mostrou? Queda de braço? É, queda de braço, qualquer um, tanto faz. Qualquer um de atividade. Pode ser o queda de braço mesmo. Eu tô online? Você tá online? Você tá online? Filho. Filho. Vai puxando aí, vai puxando aí, irmão. Eu dou uma olhadinha aqui. E nós faz ao vivo, galera. É tudo ao vivo. Na hora. Será que eu preciso ver mais alguma coisa? Cadê? Bola? Não tá online não, bola. Fica online aí. Segura o PS e já tá ligado, né? Galera, beleza. Já apareceu ali 1/2, tá bom pra ele. Pode ver que tá escrito ali, ó, partida rápida com amigos, tá? O que que eu vou fazer aqui, galera? Vou na party, tá? Vou deixar preparado aqui pra mim poder seguir ele, beleza? Ó, agora a gente vai vir aqui, ó. Deixa em cima de entrar na sessão, volta. Tá? Então, duas vezes PS... eu vou pra party, duas vezes PS, eu volto pro jogo, tá? Então aqui é bem rápido, eu vou fazer o seguinte, galera, vou dar seta pra esquerda, duas vezes PS, clico pra entrar na sessão dele e já fico confirmando com o X sem parar, pra confirmar a primeira tela e cancelar, e pra confirmar a segunda também, vai cancelar toda, sem parar, beleza? Então vamos lá, ó, seta pra esquerda, duas vezes PS, já confirma aqui rapidão, rápido, tá bom, galera, ó, sem parar. O que aconteceu? Não deu tela de alerta, deu uma tela preta aqui do nada já. Não veio nada, cara. Fui expulso, não entendi nada. Não veio tela de alerta, não veio nada. Tá mod tudo? Caralho, viado. Que isso, hein? Porra. Olha isso, meu irmão. Mesmo dando... Que isso, hein? Que isso, hein? Parabéns. Olha aí, galera. Que isso, hein? Eu não vi a mensagem de alerta. Eu acho que eu apertei tão rápido, cara, que eu não vi nenhuma das duas, mano. Vamos fazer... Claro que nós vamos fazer mais uma vez. Vamos modificar. Tá bom? Fiz esse... Fiz 80 aqui, brabo. Tá? Caralho, mano. A mensagem de alerta eu não vi, não, viado. Rápido. Minha nossa senhora, meu irmão. Galera, então a gente vem... Faz uma modificaçãozinha aqui. Show de bola, tá? Vamos lá, vamos de novo. Aí modifica pra manter o mod do carro, tá? Então, de novo, do mesmo jeito, vamos lá no processo aqui, tá bom? Bolita, vamos fazer... Eu já vou fazer isso aqui pra hermanita. Ela quer o Shark com essa estampa aqui, então vamos lá. Aproveitar o bug. Pessoal, então eu vou fazer de novo aqui, mais uma vez, hein? Vamos lá? Vou pegar o carro que eu quero mandar o mod, deixo na oficina. Tá? Veículo, sair do veículo. Vou até o meu carro que eu quero transformar. Vem pra cá, bolita. Ou vou queimar esse aqui, ó. Que esse aqui já estou com do lado da cara dele. Na verdade, eu já tenho outros dele. O amigo vem, entra no carro, eu saio, ele pega a direção... Espera eu nessa faixa amarela aqui. Não pode avançar, senão vai sumir o carro que tá dentro da oficina. Ele só pode avançar aqui pra dentro quando eu vier a entrar no carro e apertar a seta pra direita. Tá bom? Agora sim, bolita. Adelante. Hombre. El tal do mula. Vamos lá, meu irmão. Você já viu onde é, né? Então eu já vou apertar... Options, tá bom, galera? Vamos apertar Options para facilitar a vida do amigo El Tal de Mula. Tá. Vou sair daqui.
Meu amigo vai parar de ré encostado lá na grade, desce do carro, eu venho, saio do veículo, tá bom? Vou vir e vou entrar no carro e vou preparar lá, mas não pode clicar lá. Se clicar, vai sumir os carros aqui de dentro, se der tela de alerta, tá bom, galera? Então, 2 vezes PS, vou vir aqui e fico em cima de entrar na sessão 2 vezes PS e volto pro jogo. Oi, voltou, ó. 2 vezes PS, tô em cima de entrar na sessão, 2 vezes PS, volta pro jogo. Tá bom? Então, bem rápido. Seta pra esquerda, 2 vezes PS, confirma entrar na sessão e já fica confirmando sem parar. Tá bom? Vamos lá. Aqui, ó. Já tu, rápido, galera. Sem parar, sem parar. Tu. Ó, ó lá, lá, lá. Agora deu pra ver. Eu não vi a mensagem de alerta, mas tá piscando aqui, viado. Sem parar, galera. Não pode pensar. Se ficar, ai, ai, mãe, pega o todinho. Mãe, quer pãozinho. Não vai. Aí vai ficar, pô, irmão, pede o mod, não vem. Fica o mod, some o mod. Não vai, entendeu, galera? Tem que ser assim, desse jeito que eu tô ensinando. Então, arrebenta no botão de like, se inscreve no canal se você não é inscrito, compartilha esse vídeo com seus amigos nas redes sociais, no grupo do WhatsApp. Se você não for inscrito do canal, já se inscreve. Ah, não, mano! Puta que pariu. Ô, você é o tal do Mula mesmo? Você vai ter que fazer de novo. Aí fica assim, galera. Isso acontece. Quando acontecer isso aqui, você pede pro seu amigo. É, agora eu não vou fazer de novo não, seu merda. Você vai descapotar esse carro aí. É, vou ter que ficar batendo nele pra virar, né? Claro, seu... eu vou fazer de novo não. Galera, você pede pro seu amigo o tal do Mulita. Olha, não vai dar, mano. Vai ser mó treta descapotar isso aí. Porra. Dá um carro, dá esse X80 aqui. Hã? Esse X80 aqui, que vou te mostrar merda, como é que trabalha. Não vai, que eu quero ver. Vou te mostrar como é que trabalha. Ih, cara, você fez aí? Entrei no carro, carai. Poxa, o carro tá piscando. Entra aí, pô. Descapota aí. Ô, galera, ou se você não quiser descapotar, igual eu vou pedir pro meu amigo hoje, carinhosamente, descapota essa merda lá, ô, seu... Ah, tá? Sua. Pra fazer... Tá bom? Você vai ter que trocar de posição ali e faz de novo, beleza? É, acho que não vai dar muito certo não, viu, Bola? O carro é pesado pra caralho. O carro é pesado demais. O carro é pesado demais, viado. Virar aqui, mano. Que bosta, hein? Ô, oh, que merda. Merda, hein? E agora lá, se ajuda de alguma forma, não, né? Pegou um X80 velho também, não tem força pra nada. Vamos fazer de novo com outro carro, viado. Chega. Essa merda aí. Ah. Olha o X80. É, o X80 é uma merda também. Olha só que ele tá voando a roda dele lá. Ah, como é que eu saio daqui? Tio. Vamos fazer aqui, vou fazer com outro carro ali pro pessoal ver que... Ó, terceira vez, tá bom, galera? Vai ficar grande, mas nós, vocês sabem que quanto maior, mais qualidade tem, mais informação tem pra vocês. Tá bom, vamos fazer de novo, irmão. Vamos fazer de novo, dá nada não. Ele deu tela preta, aí sai da tela preta. Não, é porque se eu deu tela preta é porque eu dei seta pra direita aqui. Vamos fazer com esse carro aqui, irmão, chega aí. Esse carro aqui ele pega um 2 tom também da hora com a corda do Coringuita aí. Tá bom? Depois eu faço em off aí, quando acabar a gravação eu termino aquele carro pra Hermanita. Então vamos lá, galera. É, o amigo entrou aqui, beleza. Tá bom. Galera, vocês têm que ser ligeiro nessa parte aqui. É do jeito que eu tô fazendo aqui, não vai dar erro. Não teve corte. Eu fiz tudo de primeira, tá bom? Vou dar setinha pra direita aqui. É. Quem é amigo? Eles estão te escutando, viu? Vambora, Bola. Estão te escutando. Pra saber que você abusa. E tá todo mundo ouvindo o que você tá falando, que eu uso e abuso de você, cara. Isso não é certo de se falar. Não, não? Não. Você não me pediu segredo? Nossa, mas precisa revelar assim em rede nacional o nosso caso? Eu não sou baú, cara. Nossa, tá, é baú sim. Safadinha. Passou mais um pouquinho aqui no seu traseiro, tá? Aí, nossa. Galera, vamos ver. Aqui tá ótimo. Espera o amigo sair do carro. Ele para lá, ó, na barra rosa lá. Sair do veículo. Vamos lá, o amigo não sai do serviço de jeito nenhum, ele permanece no serviço, beleza? E aqui, vou ir na party, vou deixar em cima de entrar na sessão, 2 vezes volta pro jogo, 2 vezes volta pra party. Tá, então, beleza, estamos certo. Aí, galera, bem rápido, ó, confirmando bem rápido, sem parar, e se tudo der certo, o carro vai pegar o mod sim, com certeza. Com essas informações, com todas essas dicas aqui, vocês vão conseguir fazer de primeira, não vai ter dificuldade, mas tem que ser rápido. Deu seta pra esquerda, já vai, já fica
clicando aí pra entrar na sessão. Já fica clicando pra aceitar todos os alertas. Nem precisa nem ver. Vocês viram que eu nem vi. Nem viu. Tá bom, galera? E tomara, né? O bola não riu. Então, eu creio eu que deu certo, né? Eu tenho que rir agora pra... É código não, agora, não, você né? Não. Você, quando dá merda, você fica... Parece uma rapariga velha. Aí, galera, olha que top, mano. Porra, top. De primeira, galera. Sem corte, sem nada. Tá indo de primeira. Eu sei que a galera do PS4 tá perguntando. Mano, é o Satanás. Baixou aqui o capiroto. Não vai. Eu sei, galera, que o barato tá sinistro aqui no PS4. Mas tá funcionando sim. Com essa dica aqui, eu tenho certeza que você vai conseguir. Tá bom? Então, galera, o vídeo era esse. Ô, Ciro. Galera, o Ciro apareceu aqui. Tá com nós. Apareceu aqui no Discord aqui. Manda um salve pra rapaziada aí, meu irmão. Caralho. Salve, salve, irmão. Salve, galera. Boa. Aí. Boa noite, tamo junto. Galera, então vamos ficando por aqui. Ô Bola King, valeu demais, parceiro. Obrigadão pela força, não sai não. Vamos terminar ali o outro carrinho ali. Beleza? Valeu. Pessoal, muito obrigado por ter assistido esse vídeo até aqui. Um grande abraço, fiquem com Deus. E até o próximo vídeo, rapaziada. Tamo junto.